A lã velejando. Vai puxar. Aqui, aí. Fechar o vídeo, entendeu? Filma aqui, filma eu. Personal trem. Personal trem. Pronto, vá. A gente tá indo pra lá. Filma a cara de Torme Grael aqui. Filma a cara de Torme Grael aí, ó. Cara de mal, cara de mal. Você tá com a cara de se cagando e falando. Vai, 1, 2, 3 e Torme Grael. Ai, meu Deus. Olha, e estamos aqui agora. Tá balançando é porque o mar tá agitado. Não é pessoal. Olha, não é. Aqui pegou uma tempestade. Olha. A cara de espelho. O tubarão!